Olá, piloto! Eu estou hoje aqui para falar com você sobre regularidade e ritmo de corrida. Alguns pilotos têm me perguntado também: Odo, como que eu faço voltas regulares? Como que eu posso ser constante na pista? Então, vamos lá. Primeiro passo, você precisa ter uma concentração, ou seja, focar, objetivo, né? Então, quando você senta num kart, tente se concentrar. Concentrar o quê? Pensar apenas na sua tocada, apenas na corrida, apenas na dinâmica daquela corrida ou daquele treino, mas tente se concentrar aquilo, foco total em cima daquela atividade. Esse é o primeiro passo. Eu sei que não é fácil, é difícil, precisa de muito treino, mas se você tentar, na hora que você está ali sentado no kart, vem um pensamento estranho, vem algum problema teu pessoal, vem alguma coisa da sua mãe, sua esposa, tal, tenta arrastar ela para o lado, essa informação, essa preocupação, e se concentre na sua corrida, na sua atividade em pista, ok? Outra coisa também que é importante para você ter uma regularidade de desempenho na pista são as referências de pista. Então, você está numa reta, aí você quer saber o ponto de freada ideal. Você já achou o ponto de freada ideal? Ah, é mais ali, é mais aqui e tal, mas existe lá um ponto ideal. Esse ponto ideal, próximo dele, você tenta ver o que tem próximo ali. Um arbusto, você tem o início de uma zebra, ou o segundo gomo daquela zebra, você freia sempre ali no mesmo ponto. Então, você vai frear sempre no segundo gomo, por exemplo, daquela zebra. Chegou naquele segundo gomo, você viu que chegou, puf, freia. Sempre, em todas as voltas, você vai frear naquele mesmo ponto, o tempo todo. E no restante da pista, a mesma coisa. Ah, tem ali uma marca de pneu, tem um borrão no asfalto, tem a torre de cronometragem, entendeu? Eventualmente até uma placa de publicidade. Então, tente encontrar, principalmente nos pontos de frenagem, as referências de pista. Quanto mais referências de pista você tiver, mais constante você vai conseguir fazer as suas voltas, tá? Então, a constância é tão importante quanto a velocidade. Não basta apenas você ser rápido, você precisa ser constante. Porque quando você faz voltas muito rápidas, aquelas de qualifying, aquela que você está dando de tudo, você está arriscando tudo na freada, você está tentando contornar o mais rápido possível, a tendência é que você fica mais sujeito a errar, a passar do ponto na freada, ou a querer contornar muito mais rápido aquela curva do que o kart permite, então ele escorrega, você perde tração na saída. Tudo isso faz você tender ao erro. Então, fazer várias voltas de qualifying o tempo todo pode te tender ao erro, né? Agora, como você quer ser rápido, claro, como é que você tem que fazer? Encontra uma volta padrão, onde você freia num local seguro, contorna de uma forma segura e tudo mais. Cria uma volta padrão. Essa volta padrão não vai ser a mais rápida do mundo, mas vai ser uma volta rápida, tá? Então, vou dar um exemplo aí. Vamos supor que uma volta rápida seja 40 segundos em determinado circuito, hipotético, e uma volta lenta 40.8, tá? Então, o que acontece? Você precisa focar. Se ao invés de você virar todas as voltas em 40 segundos, né, que é difícil, você tenta achar um padrão. Olha, eu vou tentar virar todas as voltas em 40.2, tá? Porque 40.2 é algo mais seguro, onde eu não tenho que abusar em todas as freadas, não tenho que abusar em todo momento, né, e também eu vou ser rápido. Mas se eu teria potencial para virar 40.0, sim. Teria, mas eu vou me arriscar muito. Pode ser que nessas voltas que eu tente 40.0, eu vire 40.7, 40.8. Então, na média, você vai estar perdendo tempo. Por exemplo, se você virar 35 voltas em 40.2, né, 35 voltas, todas em 40.2, você vai percorrer isso em 23 minutos e 27 segundos. Ok? Por outro lado, se das 35 voltas que você tem numa mesma corrida, você tiver 20 delas virando em 40 segundos, ou seja, muito rápido, 20 das 35 você conseguiu. Ah, consegui virar 40.0, é uma volta mais rápida da pista. Legal. E as outras 15, você teve que se arriscar ali para tentar virar 40, então 15 voltas você cometeu algum erro ali, erro acolá, e virou 40.8, por exemplo. Então, com 20 voltas virando 40.0, recorde, mais 15 virando 40.8, você vai totalizar esse trecho em 23 minutos e 32 segundos. Então, lembrando, se você virar todos em 40.2, algo mais conservador,
teria um tempo de 23.27. E, no segundo caso, 23.32. Ou seja, apesar de você ter sido em 20 voltas mais rápido do que os outros, né, nas outras 15 você foi mais lento. Então, na média, no final de um período de corrida, você foi 5 segundos mais lento. Ou seja, você vai chegar em segundo, por exemplo, com o primeiro colocado 5 segundos à sua frente, apesar de você ter sido o piloto mais rápido da prova, muitas vezes. Então, imagine só, isso é uma diferença de 5 segundos numa corrida de 35 voltas. Imagine numa corrida de endurance, uma corrida de longa duração, onde costumam ter 200, 300 ou até 700 voltas. Imagine quanto cada meio segundo, 3 décimos que você for mais lento em algumas voltas, pode te gerar no final de uma prova tão longa, de tão longa duração como essa. Você já viu um piloto fazendo a melhor volta da corrida e não ganhar a corrida? Pois é, isso acontece. Por quê? Porque esse piloto não foi constante, ele não fez aquela volta rápida por toda a corrida. Ele fez uma volta rápida, uma volta lenta, uma volta rápida, uma lenta, e que na média não fez com que ele ganhasse a corrida. Ok? Pode até ter acontecido alguma vez com você mesmo. Tá? Então, importante. É mais importante a constância, o ritmo de corrida, do que apenas ser rápido, simplesmente. Bom, se você gostou dessa dica, desse vídeo, eu quero convidá-lo para participar da Semana do Kart. A Semana do Kart é um evento 100% online e 100% gratuito, que acontece aqui na internet. E para participar, basta você inscrever seu nome e e-mail nesse link aqui abaixo e você vai receber então os links para todas as palestras e apresentações sobre o nosso esporte. E aí você vai conseguir informações importantes aí sobre técnicas de pilotagem, organização de campeonatos, imprensa, patrocínios e tudo mais. Ok? Então eu te vejo lá. Inscreva-se aqui no site e nos vemos na Semana do Kart.